Bom, boa tarde, como é que vocês estão? Meus amores do sexto ano, hoje é 27 de maio, né? De 2020, hoje é quarta-feira, e nós vamos começar um novo assunto de Libras. Hoje nós vamos conhecer, tá? Vamos conhecer alguns sinais de família, de pessoas de famílias. Vocês viram que no começo eu fiz, né, sinais em Libras. Bom, primeiro, configuração em F, ó, os dois, pontinha dos dedos juntos, e nós vamos aqui, ó, nós vamos fazer um círculo para unir lá na frente. Família, ó, família. Aqui, família. Pai, nós vamos ao sinal de gênero. Aqui, fechou a mão, botou aqui, fez o sinal aqui, ó, assim. Fez o sinal de gêneros para dizer que tanto faz que é masculino ou feminino, ok? Ó, masculino, aliás, feminino e masculino. Masculino, feminino. Pai, masculino, ó. Bênção, bênção. Pai. Mãe, mãe. Mulher, bênção, né? Filho, ó. Puxou. Abriu a mãozinha. Deixa eu botar aqui do lado. Puxou. Filho, filho ou filha, tanto faz. Se for filho, filho, filha, se você quiser, né, identificar qual o gênero da pessoa. Deixa eu ver outra coisa aqui. Irmão, irmão. Irmão, homem. Irmão, mulher. Outro aqui, nora. Genro é assim, ó. Fez aqui, configuração aqui em L, só que deitado, né? L não, perdão. É configuração em G. Ó, fez aqui, ó. Genro, tá? Genro. Nora, N, nora. Ok? Tio ou tia, ó. Czinho aqui, ó. No meio. Vô. Vô. Vô, vó, bisavô, bisavó, tataravô, tataravó, ok? Deixa eu ver aqui qual outro. Hoje nós vamos aprender somente esses sinais, ok? Mas, ó, mas, eu quero que vocês, né, pesquisem, né, que vocês vão pesquisar alguns outros sinais sobre pessoas da família, pessoas de família. Grava o vídeo para tia Ritinha com esses sinais que eu acabei de ensinar e com os três sinais que vocês vão pesquisar. Gente, por favor, não deixem de mandar os vídeos. Eu estou aguardando, tá bom? Um beijo. Ó, bye bye.